vídeo, a gente vai fazer parte 2. Então, vou fazer pra vocês aqui. Ai, peraí, caí. Deixa eu pegar uma coisa pra orçar vocês aí, ó. Opa! E agora tá melhor pra vocês enxergarem. Bom, gente, então ali vai começar. Você segura, seguro. Tá? Pronto, já tô... Não tá vendo nada. Que número é esse? Hã? Que número é esse? 10? Não, errou. Então vai. Você escolhe uma bala fina e dá na minha boca, tem que adivinhar que bala fina que é. Eu sei. Bom, gente, eu vou dar essa daqui pra ela. Não sei o que é boa. Não fala o nome dela, senão eu não... Não, eu sei, né? Então vai. Abre a boca. Minhoca. Acertou. Uhul! Chega mais pra cá. Agora deixa eu ver se tá bom. Então vamos lá, gente. Eu vou pôr. Ai, eu tô morrendo. Gente, eu vou dar essa daqui pra ela. Ah. Banana? Uhum. É muito bom. É muito boa de banana. Bom. Gente, eu vou dar... Gente, eu não gosto dessa. Mas eu vou dar pra ela. Não, pode pôr aqui, mocinha. Berrinho. Acertou. Chega mais cá. Eu vou dar uma boquinha de água depois. Vai. Ai, gente. Então, a minha falta é essa e essa. Pra você faltam essa e essa e essa. Tá, pode repetir se quiser, tá, gente? É. Como a gente comprou 4 saquinhos só. Gente, agora eu vou dar essa. Ai, meu Deus do céu. Não é muito bom, não. É... Eu sei. Minhoca? Errou! Qual que era? De dentadura! Ah, era bom. É bom, gente. É muito bom. Eu gostei do dia de fazer. Gente, eu vou beber um pouco de água. Também, vou beber. Eu comi uma quando você tava comendo. Comi mais de beijinho. Vai, porque você não gosta de beijinho. Calma aí, gente, calma aí. Deixa eu arrumar a câmera. Opa! Então, gente, agora é minha vez. Vai. Gente, vamos ver o que eu vou dar pra ela. Ela falou que ama essa, então quero eu vou dar essa pra ela. Quero você ser boazinha, então vamos lá, eu vou dar essa. Abre a boca. Ah, essa você vai gostar. Banana. Acertou. Vem mais pra cá, não tá aparecendo você. Ah, é. Você vai, não tá aparecendo. Tô. Então vamos lá. Agora... Então vamos pra próxima. Agora. Pronto. Ah, então não foi aquela vez que eu comi. Foi. Foi. Então, gente, é a vez dela agora e depois a última vez minha. Só a última vez. Gente, a última vez das duas. Então, vamos lá. Gente, eu vou dar pra ela. Será que... Eu tô com medo, gente. Agora é as piores? Não. É no jogo que vai ser as piores. Muito fácil. Deixa eu ver o formato. Minhoca. Uhum. Sabia? Eu vou comer uma de dentadura. Ah, não gostei. Você não gostou da dentadura? Não, não gostei dela. Minhoca. Não. Ah, agora é a minha última vez. Eu vou comer essa daqui, gente, fica muito bom. Ah! Vai! Fica assim. Eu vou dar... Essa daqui. Ah, não, eu já te dei essa. Qual? Beijinho. Eu ia te dar ela, mas eu não vou dar mais. Bom jeito você fica, menina. Ai, não, você... Minhoca. Que cor? Ela tá vendo no vídeo. sei. De laranja. Errou. É verde? Eu ia falar azul. Nossa! É verde. Vai, agora. Agora. Então, gente, é isso. Agora, depois desse vídeo, a gente vai gravar esse vídeo aqui, que é desse jogo.
jogou. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se canal. Tchau, fui! Ah, esqueci de falar um negócio. Também me segue nas redes sociais. No Musical.ly em vários lugares. Beijo! Tchau, beijo. Tchau, fui!